E galera, tudo bem? Um game diferente. Oi. Você é tem que com abrir umas 10 isso aí. Eu volto. Pronto. Não, fui. Ele porque é golden. Que legal. Dois. Dois do corte. Não, já fui. Já fui. De corpos já. Dois. Nossa, que legal. Muito legal. Legal. Engraçado. Muito legal. Vocês querem que eu continue essa tela? Então, 3 hoje. Oponentes 2. Vamos aqui. 1, 1, 0, 4, 0. Nossa, um jaguar, mano. Puta, jaguar agora. Meu Deus, o jaguar é muito rápido. Meu Deus, o jaguar é muito rápido. Meu Deus, o jaguar é muito rápido. Não, velho. Ah, o jaguar vai ganhar. O jaguar vai ganhar. Nossa, que bugada que ele deu. E agora ganhou. Nossa. Vamos, é difícil. Vou pegar aqui. Nossa, escapei. Nossa, foi ele. Cara, mais um pouco de propaganda. Então, agora vai refazer. Start. Nossa, velho, hoje eu vou jogar. Consegui, consegui. Agora eu vou jogar aqui.